aprendizado para entender muita coisa. É, muita coisa. Mas eu sei que na hora de construir ou reformar, você tem uma grande opção. É uma grande opção. É a Trindade Dantas, ele faz construir, que além de ter os melhores preços e maiores prazos, ainda dá prêmios aos clientes. É, dá prêmios. Ô Letícia, você só sabe me imitar, é? Não, você diz outra coisa, quer ver? Ah, compra na Trindade Dantas, vai. A concentração aconteceu ao lado da rodoviária. Quem chegava trazia cartazes protestando sobre diversos temas, alguns nacionais, outros locais. Aqui havia cartazes exigindo a realização do concurso público na Prefeitura e na Câmara de Parelhas. Alguns também pediam o retorno da Polícia Ambiental, que foi transferida para Caicó. O motivo básico é replicar o que vem acontecendo no Brasil inteiro. Eu acho que a manifestação em Parelhas é simplesmente reprisando e se solidarizando o que acontece no Brasil inteiro. A insatisfação com a gestão pública do Brasil. Cada local tem sua realidade. Então, dentro da nossa realidade, a gente está exigindo concurso público para a Prefeitura e para a Câmara, plano diretor, estatuto das cidades e mais algumas outras que mais pontuais. Tinha até cachorro participando do manifesto e, neste caso, pedindo o fim dos maus-tratos aos animais. A polícia esteve no local para garantir a ordem, mas nem precisou. O protesto, que nasceu nas redes sociais, foi pacífico. Com responsabilidade, porque o recurso público... O movimento começou através do Facebook. Um grupo de amigos conversando, bate-papo e tal. Sentiram, vamos dizer assim, a necessidade de haver um protesto desse aqui em Parelhas também. Como em Caicó teve, aí ficou o pessoal, queria ir para Caicó, queria ir para Caicó. Por que não fazer um aqui em Parelhas? Né? Aí pronto, foi... A partir daí que se teve a ideia de foi passando de um para outro, estão pensando em fazer um aqui e tal, e terminou essa proporção. Os manifestantes seguiram em uma caminhada pela rua Inácio Soares Barbosa. No decorrer da caminhada, o grupo foi ficando maior. Rapaz, somos os filhos da revolução! Vem pra rua ver! O quê? Vem pra rua ver! Vem pra rua ver! As pessoas paravam nas calçadas para observar o movimento. Foi tirado, pedimos também a segurança também na Comissão dos Direitos Humanos, chamado Marco Feliciano, o racista! Homofóbico! A nossa Serra do Muqueirão está sendo levada! Precisamos olhar com mais atenção! O ponto final foi a Praça Arnaldo Bezerra, onde foram apresentadas algumas das reivindicações. Eu quis falar que, tipo, eles investem muito em festa, e nada em saúde. E a gente precisa muito disso. Eles quem? O governo, o prefeito, eles têm que pensar, têm que ter consciência que a gente não só vive de festa, a gente também tem que precisa de saúde. Assim como o Brasil não é só uma pauta, existem várias pautas, assim como uma melhor saúde, né, atendimento no SUS, educação de qualidade, esporte, enfim, o que realmente o Brasil precisa, né? Também uma crítica à nossa Copa do Mundo, né? Claro que ninguém é contra a Copa do Mundo, a gente quer desenvolvimento, sabe que o turismo cresce, mas o investimento que houve nos estádios de futebol poderia ser investido no que falta no Brasil, que é a educação digna, salário digno para os nossos professores, uma saúde de qualidade, os hospitais, né, que estão aí, os leitos abandonados, sem médicos, né? A gente vê que o problema do Brasil, o problema da saúde é nacional, né? Parelhas não poderia ficar de fora, porque ninguém é perfeito, nenhuma cidade é perfeita. Então, viemos à rua, todo mundo veio à rua. Foi um movimento lindo, né? Começou pequeno nas redes sociais, assim como todo movimento começa na rede social, e se espalhou, e hoje Parelhas deu a prova, né? Que é possível, todo mundo vinha à rua, não houve violência, todo mundo na paz, todo mundo contribuiu,
e eu estou orgulhoso de ser parte desse movimento, né? No final, todos cantaram o hino nacional. Sol da liberdade, raios fulgentes, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se criou essa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso pé e a própria morte. O pátria amado, a casa salve, salve. Brasil, um sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu favor do céu, visões.